avião. Não, é o Super-Homem. Super-Homem. Companhia da Destruição. Mais veloz que um relâmpago. Mais poderoso que um maremoto. Mais forte que um furacão. Este fantástico alienígena do planeta Krypton. O Homem de Aço. Super-Homem. Dono de uma incrível força física, Super-Homem luta incessantemente pela verdade e pela justiça, disfarçado como um tímido repórter de jornal, Clark Kent. Aí tem algo errado, ou eu não sou repórter. Acredita-se que ele foi vítima de uma organização criminosa. Em breve, outras informações. Parece que temos uma grande história, Lois. Lois? Meu nome é Lois, não Lois. Mas todo mundo escreve meu nome errado. É Lois. L-O-U-E-S. Lois, Lois, Lucy. Ai, eu estou tão confuso que até eu mesmo não sei quem sou. Fábrica de munições de Metrópolis. Departamento pessoal. Certo, guarda. Vá para o seu posto no hangar principal e fique em alerta. Entendido, senhor. Obrigado. Oh, perdão, madame. Minha sala às 12 em ponto. É muito importante. Vá à minha sala às 12 em ponto. É muito importante. Por que será que ele chamou a gente? Saída 3. Fizeram um ótimo trabalho com aquele guarda na noite passada. Mas agora, como está o trabalho com a dinamite da fábrica? Ela foi conectada na caixa de força do andar de baixo. Quando o novo vigia foi ligar a caixa de força, todo o prédio... Peguem aquela garota! Muito bem, rapaz.
Watts, leve a dinamite. Jones falando. Olá, Jones. Estamos prontos para o teste. Prepare o torpedo imediatamente. Imediatamente. Teste de lançamento de torpedo. O torpedo já está vindo. Aquele velho rebocador é o alvo. Este será só um teste. Portanto, não há explosivos no torpedo. Muito bem, preparar. Apontar. Fogo! Senhorita Lane, senhorita, está tudo bem? Super-Homem, eles vão explodir a fábrica. Rápido, liguem a chave. Explosivos. Polícia. Bem, senhor guarda, Super-Homem deu um fim à sua farsa. E eu estou dando fim à sua Clark Kent.